E aí, gente, beleza? Queria falar pra vocês, cupom desconto aqui na Dafiti. Tá rolando várias ofertas e promoções, e aqui nesse vídeo eu falo passo a passo detalhado pra poder utilizar o cupom e aproveitar de todas as promoções. Aqui na descrição do vídeo vão ter os links pras promoções e pros cupons de desconto. Aqui na Dafiti tem muitas ofertas de várias categorias. Quando você abre a página inicial, aparece essa página aqui em que você pode escolher as categorias. Feminino, masculino, se você quer ver bolsas, tênis, enfim, você escolhe as categorias. Porém, dentro do site tem várias ofertas, como por exemplo, especial de Natal com até 50% de desconto. Então, muitos produtos pela metade do preço. E se quer comprar produtos de várias marcas, aqui no site da Dafiti tem também. Então, da Nike, Adidas, Fila, muita coisa mesmo para poder aproveitar com super desconto. Então, produtos de várias marcas estão mais baratas aqui pelo site da Fit. Essa camiseta da Nike de R$129 por R$69,99, 46% de desconto. Então tem várias promoções para estar acompanhando aqui no site da Fit e para poder acompanhar tudo, links na descrição do vídeo. Vamos lá, para quem gosta do site da Fit, vende diversos produtos, tanto produtos de roupa quanto calçados também. E você pode estar recomprando de algumas outras marcas ou lojas aqui pelo próprio site da Fit. Estamos mostrando para vocês, por exemplo, a Forever. Se você quer comprar na Forever 21, você pode estar comprando aqui pelo site da Fit. Você vai estar clicando nesse folder inicial. Então, aqui, por exemplo, eu cliquei no Forever 21 e vai estar aparecendo aqui os produtos da Forever para eu comprar sem sair de casa pelo site da Fit. Então, eu posso receber frete grátis e comprar vários produtos da Forever. Se você não tem uma Forever na sua cidade ou você quer comprar dessa loja sem sair de casa, você pode estar comprando aqui pelo site da Fit. E assim como na Forever, tem várias outras lojas que também revendem pelo site da Fit. Então você pode aproveitar com cupom de desconto em muitos produtos mesmo. Pode ver que tem bastante coisa na promoção. Essa regata aqui de R$ 40 por R$ 20 é bastante coisa pra vocês estarem aproveitando. Essa camiseta de 50 por 33, 69 por 59, 129 por 89. Várias promoções aqui no site da Fit para você comprar da Forever 21. Fora isso, tem várias outras promoções que você pode ver, tem 60% de desconto em várias marcas, Adidas, Santa Lola, Colucci, várias marcas para você aproveitar 60% de desconto. E essa promoção tá aqui no próprio folder inicial. Tem 60% de desconto em várias marcas e categorias para você aproveitar aqui no site da Fit. Tem também várias dicas para você aproveitar, 40% em tênis, Fila, Adidas, da Nike, vários tênis, várias promoções que rolam aqui no site com desconto. Tênis até R$ 79,99 por menos de R$ 80. Você pode vir aqui e tá filtrando por cor, pela marca que você quer. É bem legal de estar aproveitando. Tem várias coisas então para acompanhar: sandálias com 50% de desconto e várias coisas para você acompanhar aqui no site, que eles dão várias dicas, fora 15% de desconto na top marcas do site. Tem bastante coisa mesmo. Descendo aqui, você pode ver que tem várias marcas que você tá filtrando: Gape, Adidas. Tem vários produtos que você pode estar filtrando se você quer para alta performance, por alguma marca específica. Vários filtros para você comprar da melhor forma possível. Isso aqui tem várias dicas, você pode estar lendo sobre e tá recebendo dicas e já te mandando para a página para você poder comprar aqui no site da Fit. Então, trends para você estar vendo o que está na moda, o que está em alta para aproveitar. E tem os precinhos lovers, são os descontos aqui do site. Pode ver tênis com 60% de desconto, bolsas por até R$ 99,99, blusas e camisetas por até R$ 59 e óculos com 50% de desconto. Eu tenho vários óculos saindo pela metade do preço aqui ou até mais da metade, para esses óculos escuros aqui, saindo por R$ 85, de R$ 500 por R$ 85,99, dois óculos. É muita promoção mesmo, por isso que eu sempre falo nos vídeos, porque às vezes você não sabe que tá rolando uma super promoção como essa, você acaba perdendo a chance de economizar mais de R$ 300 em um óculos. Então fica aí essa dica para vocês dessas promoções aqui. E se você não quer perder promoção em cupons como diversos sites, não só da Fit, como diversos outros, em nosso Telegram, que vai estar aqui na descrição do vídeo. A gente fala cupom de desconto, promoção, forma de ganhar dinheiro, formas de economizar dinheiro. Então, se você gosta de fazer compra na internet ou quer aprender um pouco mais sobre isso, entre no nosso grupo Telegram, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Lá a gente fala vários cupons, contas e promoções para você não perder nada de diversos sites: Americanas, Casas Bahia, Shopee, AliExpress, muitas lojas mesmo, sites e aplicativos de delivery para vocês economizarem cada vez mais. Então, se você não quer perder nenhuma promoção, entre no nosso grupo Telegram, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Caso o Telegram não tenha problema, entre na lista de transmissão do WhatsApp, que também vai estar aqui na descrição do vídeo. Agora que eu falei essas dicas para vocês, vamos lá, descendo para eu estar falando mais alguns descontos. Hoje tem várias marcas aqui. E se você quer R$ 20 na sua primeira compra, R$ 20 de desconto, coloca o seu e-mail aqui, escolhe o seu gênero feminino ou masculino e você já vai estar recebendo um cupom, um desconto de primeira
compra. Para você poder fazer compra no site da Fit, você precisa fazer um cadastro. Então é bom você já adiantar aqui, colocar o seu e-mail e já receber esses R$20 de desconto para você aproveitar além dos cupons de desconto que eu vou estar falando aqui no site. Então beleza, vamos lá para estar aproveitando os descontos aqui no site da Fit. Para utilizar cupom de desconto, o primeiro passo é sempre clicar no link da descrição do vídeo, porque o link ativa o cupom. Alguns cupons eles te dão acesso a todos os produtos do site. Quando você clica no link, acaba dando até para a página inicial. Porém, este link ativou o cupom. Mas muitos produtos, quando você clica no link, dá acesso aos produtos elegíveis para você utilizar com esse cupom. Então, é interessante que você siga esse passo a passo, como é sempre clicando no link da descrição do vídeo. Não adianta pegar o cupom que quer usar em qualquer produto ou querer ir por qualquer link, porque o link vai ativar e vai te dar acesso aos produtos elegíveis. Eu vou usar um cupom de desconto para exemplificar o passo a passo para vocês, mas eu vou usar na descrição do vídeo. Para poder exemplificar esse cupom, eu vim aqui na página de vestidos para estar escolhendo o vestido para estar economizando e aproveitando aqui. Tem muitos vestidos na promoção para poder aproveitar. Vou escolher esse aqui de R$339, só pra gente ir mais rápido, porque é um vestido caro, então é um vestido que você precisa sempre estar procurando cupom de desconto. E é um vestido de R$817, saindo por R$339. Eu já tô conseguindo muito desconto nesse vestido, mesmo sem o cupom. Vou selecionar um tamanho qualquer só para estar continuando. Tem aqui os detalhes do pedido para eu estar vendo quais as informações sobre ele e as avaliações. Esse tamanho mesmo que eu quero é este produto, vem aqui em comprar. Eu vim ir para a sacola e aqui eu posso estar colocando o meu CEP para consultar o frete, porém esse produto vai ter o frete grátis. Então eu vou colocar aqui para consultar o CEP. Coloquei aqui um CEP para exemplificar para vocês. Entrega normal, eu estaria com o frete grátis e eu também tenho um retira fácil, que é o TAP. Podendo retirar meu pedido a partir da confirmação do pagamento. Agora que eu já consultei isso aqui, é esse mesmo que eu quero. Posso estar clicando em colocar embalagem de presente. É vendido e entregue pela Dafit, então ele está elegível para a maioria dos cupons de desconto. E para colocar o cupom, eu vou ter que clicar aqui em finalizar a compra. Quando eu cliquei em finalizar a compra, eu pedi para estar fazendo o meu login ou estar fazendo um cadastro. Como eu disse para vocês, para poder usar o cupom, tem que ter um cadastro aqui no site da Fit. Então, você pode estar se cadastrando pelo Facebook, Twitter ou estar criando uma conta. Depois que você fizer o seu cadastro, vai estar aqui informações do cliente, você está cadastrando um cartão ou a sua forma de pagamento, e para colocar o cupom de desconto, é aqui no resumo do pedido, você vem na parte de cupom de desconto. Mas antes de colocar ele lá para vocês se inscreverem no canal, ativar a notificação e darem like nesse vídeo, porque antes de eu falar cupom de desconto, promoção, forma de gente, formas de economizar dinheiro, então se você gosta de fazer compra na internet, eu quero aprender um pouco mais sobre isso, se inscreve aqui no canal para não perder nada, e também ativa as notificações, porque em alguns vídeos a gente fala cupons exclusivos para as primeiras pessoas que assistem. Vamos lá para cupom de desconto então. E o cupom que eu vou colocar para exemplificar para vocês é o cupom BEMVINDO10. BEMVINDO10 aplicar. E pronto, colocou o cupom, só aproveitar as promoções aqui do site.